Halloween tá aí, vai fazer uma festa quarentenada em casa e tá querendo tornar ela inesquecível. Então já tá mais do que na hora de aprender o drink certo para isso. Receita exclusiva, facinho de fazer em casa. Vem comigo depois da vinheta. Oi, eu sou o Tato e seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Showtime. Dessa vez trazendo uma receita temática perfeita para o Halloween. E antes de começar essa receita, se você quiser, você pode me seguir no Instagram que está aparecendo aqui na tela e acompanhar os conteúdos diários sobre coquetelaria que são postados lá. E claro, naturalmente, curtir esse vídeo e se inscrever nesse canal para receber mais receitas e mais informações acerca da coquetelaria de forma descomplicada. Lembrando que todos os ingredientes usados aqui estão aqui na descrição desse vídeo. E é isso, vamos começar com a receita. Esse vai ser um drink batido, então você pode utilizar uma coqueteleira ou qualquer outro recipiente com tampa para você poder bater a sua mistura. A primeira coisa que a gente vai fazer aqui é adicionar a geleia de amora. São 3 colheres de bar, o que vai equivaler a mais ou menos umas 3 colheres de chá bem cheias. Aí. Segundo ingrediente, suco de limão, a gente vai utilizar mais ou menos 20 ml para dar aquele toque cítrico que a gente gosta. Quarto ingrediente? Não sei. Próximo ingrediente, vodka. Você pode utilizar a marca da sua preferência. Vamos adicionar aqui 50 ml, equivalente a uma dose. O próximo ingrediente, ele é opcional. Se você conseguir encontrar, melhor. Isso daqui é rum de coco. A gente vai utilizar por volta de 10 ml. Aí. Agora a gente vai adicionar o gelo, bastante gelo, tá? A gente quer essa receita aqui bem refrescante, bem intensa no gelo. Vamos fechar nossa coqueteleira e bater esse coquetel aqui, que depois ainda vai mais um ingrediente que não pode ir na coqueteleira. Maravilha, batido o coquetel, a gente vai abrir nossa coqueteleira aqui com cuidado, porque fez bastante pressão. O aroma já tá incrível. E vamos passar aqui para o nosso recipiente, que eu estou utilizando uma caneca aqui em forma de crânio. Não sei se dá para ver bem na câmera, porém, caso você tenha qualquer outro recipiente, caneca, copo, o que você preferir, o que tiver mais temática de Halloween. Vamos adicionar aqui o nosso conteúdo da coqueteleira, sem tirar o gelo, tá? Vamos utilizar o gelo. Maravilha, ele já tem um aspecto bem legal para o Halloween, como você pode perceber aqui. E agora a gente enche esse copo aqui, completa esse copo com água com gás. E vai estar pronto. Olha que maravilha. Eu venho aqui com a minha bailarina e vou misturar, trazendo para cima toda a geleia de amora. Beleza, o nosso drink está quase pronto, agora só falta decorar esse copo para dar um toque mais rebuscado para esse drink. E eu te recomendo fazer isso utilizando um ramo de alecrim, colocando aqui no canto. Eu vou utilizar mais um ramo, inclusive. Aqui. E você pode utilizar também essas dentaduras, essas balas em forma de dentadura, facinho de você encontrar em qualquer loja, e a gente pode colocar várias aqui pelo nosso coquetel. E assim nós finalizamos a nossa receita de Halloween. Mais um drink aqui facinho, facinho para você fazer em casa. Dá uma olhada no detalhe aí como é que ficou essa maravilha. E agora, né? Vamos provar essa maravilha aqui. Digno das festas mais inesquecíveis da sua vida. Uma característica legal sobre esse coquetel aqui, conforme você vai bebendo ele, vai revelando essas dentaduras aqui que vão dar um sabor muito especial aí acompanhando o teu coquetel. É um coquetel suave, seus amigos vão gostar, sua família vai gostar. Então, ó,
não tem erro e ainda merece seu like. E não se esqueça de me seguir no Instagram, que está aparecendo aqui na tela novamente. E você quer se tornar um bartender de verdade, poder criar, não só reproduzir, mas criar coquetéis como esse aqui e ainda poder trabalhar em qualquer lugar do mundo livremente? Tem informações sobre o meu curso, tanto online quanto presencial, aqui na descrição desse vídeo. No mais, bom Halloween. Eu tenho certeza que ele não vai ser tão assustador quanto o resto desse ano. Tchau!